O Motorista. Como vai, cara? Estou bem. Sabe para onde está indo? Sim. Não tem crime suficiente em Vegas que você tem que vir aqui procurá-los? Sim, ficamos sem crimes em Las Vegas. Éramos muito bons nisso. Max disse a você que eu resolvi as coisas com ele? Isso não é da minha conta, eu só sou um empregado. Bem, o que eu quero que você faça é que eu quero que você desça na rua e estacione. Deixe eu entrar por algum tempo. E quando eu sentir que já deu, então eu cuidarei dos meus negócios. Fui contratado para vir até aqui, te pegar e te levar para lá sem empecilho. Vamos estacionar na frente, quando chegar a hora certa. Te deixo logo ao lado desse cara, quando ele sair, ok? Você quer dizer como um Uber? Você veio até aqui para ser um Uber? Só solte a arma na saída. Veja, eu não estou bem com isso. Eu que não estou legal de ter você aqui dentro com o rabo cheio de adrenalina com a arma. Não vamos ter Vegas acontecendo novamente. Se alguém o perseguir lá, eu me encarregarei disso. Veja que eles deveriam ter você indo lá dentro e lidando com isso, grandalhão. Tudo bem, faremos do seu jeito. Sabe que andei com ele no colegial? Que merda. Meu amigo? Não. Ele andava com os fumantes. Eu andava com os atletas. Ele ainda anda com os fumantes. Ele teve mais do que 3 ataques, cara. Não precisa explicar. Eu preciso de uma certa raça pra apertar o gatilho. Por dinheiro. E entrar no quarto como se fosse seu. Sabe, mas às vezes... Isso vem com... Você acabou sendo uma babá. Então acabei chegando ao fim da estrada. E aí, cara, beleza? Tenho mais 2 pra você. Como você está, meu amigo? Como consegue isso? Tem um cara na DMV, eu cuido dele e ele cuida de mim. Isso é por todo e o outro também, está bem? Legal, bem, sim. Você não quer algo mais rápido, algo com mais velocidade para fugir? Do que eu vou fugir? Do helicóptero da polícia? A única coisa que vai fazer é me colocar nas notícias. Não, eu quero grandes, velhos e descartáveis. Meio que como suas namoradas, hein?
Oh, tem alguns ternos no porta-malas. Versace, Brioni. Espera, qual é o seu tamanho? Quero ir vê-los. Não posso agora, eu quero sim olhar eles. Pegou outra coisa? O quê? Arma Well? Sim, ela está a caminho. Mas eu tenho algumas anfetaminas, centenas delas. Faz você se sentir da Matrix. Bem, eu estou bem, é isso que você está usando? Não, eu não faço isso. Mas também não faço crime também. Muito bem, Huggy. Tenho que correr, eu tenho um trabalho a fazer. Você fica bem? Ei, eu não sou do departamento dos caras bons. Você tá bem? Sim, estou a caminho de pegar o passageiro. Certo, legal. Eu vou informar. Previsão de chegada? 15. Ok, fica bem aí. Sim. Como está, amigo? Sabe para onde iremos, não é? Sim. 15 minutos daqui. Passar por aquela primeira porta como manteiga. A segunda pode me levar um tempinho. Estamos em um encontro hoje à noite. O que aconteceu? Tive um ataque cardíaco. Hospital em 5 minutos. Não. Ué, qual é o problema? Você teve rugas? Não, me leve pra casa. Você conseguiu? Eu peguei. Quer poder gastar isso? Vou te levar ao hospital. Só me leva pra casa, não. Se eu morrer... Dê isso à minha filha. Max, eu preciso de um médico agora. Médico de rua. Não. Preciso de um médico de rua. Me dê sua localização. Me leve pra casa. Ele está tendo a porra de um ataque cardíaco. Leve-me para 73 Mileway. É uma rua. Leve-me pra casa, por favor. Entendi, beleza. Ele está cuidando dele agora. Ele não me deixou. Vou ver. Tudo bem.
Só posso fazer isso. Ele está bem? Não, não deu certo. Porra. Ele me deu o endereço para deixar essas coisas. Como foi o resultado? Eu não olhei e eu não vou olhar. Sem chance. Eu não vou me tentar. Você é gente boa, Ray. Até mais tarde. Oi, é Maya? Sim. Ei, desculpem te dizer isso, eu tava... Você tava com meu pai. Sim. Bem, ele disse que você passaria por aqui. Oh, meu Deus, você está brincando comigo? Eu fiz ele ir pro hospital. Meu tio o levou. Ele não me deixou ajudá-lo. Você é incrível. Aqui, isso é dele. Eu não pensei que apareceria. Sim, eu não olhei. Não é isso. Eu quero te dar algo, na verdade. Não, está tudo bem, estamos quites. De jeito nenhum, ó. Aqui, ó. Obrigado. Você tá brincando comigo? Nossa, muito obrigada. Merda maluca, hein? Ele sobreviveu. O quê? Ele conseguiu viver. Você deve estar brincando comigo. Eu tava me sentindo mal. Eu também, cara. Cara, ele tinha acabado de chegar em casa depois de meses. Billy Red. Quem é esse? O mestre ladrão, filho da puta. Aquele cara tem faixa preta, com boa sorte agora. Cara, você tem um bônus vindo pra você. Quero saber uma coisa. A filha dele nos deu um diamante. É seu. Escuta, aquele homem não estaria vivo se não fosse por você também. Tudo bem. Tô feliz que tenha dado certo. Você tá legal? Estou melhor agora. Esse cara no trabalho teve um ataque cardíaco. Ai, meu Deus, ele tá bem? Sim. Não, ele está bem agora. Só na hora que eu não sabia. Pensei que tivesse morrido. Meu pai teve um ataque cardíaco e morreu. Desculpe, eu não sabia disso. Olha, na verdade, ele nunca teve um dia de doença em sua vida. Um dia ele estava jogando bilhar e prestes a ganhar um monte de dinheiro e, num piscar de olhos, ele caiu. Ainda bem que ele não morreu doente ou, sabe, algo ruim, violento. Claro. Isso faz você lembrar. Sim, você só tem que aproveitar a vida. Eu não sei como você faz isso. O que quer dizer? Eu amo minha vida. Faço o que quero e tenho você. Não sei como você não tá preocupado o tempo todo. Não adianta se preocupar. Preocupação só atrapalha. Ela lhe diz que você tá fazendo algo errado. Preocupar-se é como a adivinhação. Preocupação é como um palpite solto no futuro. Você não tá jogando sozinho, Ray. Isso é parte da escolha. Foi você que pediu o divórcio? Se o divórcio é um sucesso, eu não sei qual é o objetivo disso. Essa é uma forma elegante de evitar o assunto. Eu já disse que era algo a mais? Não, mas o que eu estou tentando dizer a você é que eu estou preocupada. Eu entendo. Ela também estava. Então, o que você vai fazer hoje? Eu vou dar uma olhada nessa sala e creio que eu vou comprar. Bem, isso é uma boa notícia. Você precisa de algo a mais para fazer. Bem, eu não vou parar o que eu faço. Vai ser algo à parte. Então falhará. Por que diria isso? Por que diria algo assim? Desculpe se você não sabe que não vai.
Você encontrará uma desculpa para que fale. Isso é uma loucura. Só vou jogar o meu dinheiro fora. Tua vida está parada duas vezes neste momento. Você está tomando atalhos que levam uma eternidade. Você está viciado a isto. O que eu faço serve a um propósito. Talvez você não entenda. Eu tenho uma vida. Tenho uma filha que tenho que cuidar do futuro para ela. Vamos, pense nisso. Você está falando como se tivesse um futuro. Você precisa parar abruptamente antes que alguém o pare. Agradeço sua preocupação. Vamos, pense nisso. Pense em sua filha. Você não quer vê-la crescer através de uma janela da prisão. O que você acha? Eu não tenho uma bola de cristal e nem nada, cara. Mas não é ruim. Isso é o que você faz. Vai servir? Sabe de uma coisa? É uma coisa boa, sabe? É uma coisa boa. Um bom espaço pra fumar, beber, jogos de azar. Isso pode trazer dinheiro por muito tempo. É por isso que eu chamei primeiro. Isso pode nos tirar das ruas, amigo. Não posso contar com isso, cara. Olha, gaste o dinheiro. Faça isso desde o início. Eu quero. O que pode arranjar? Pensando em 100? 100 é muito. É um bom negócio de dinheiro? Você quer uma lavanderia? Isso é um problema. Não se pode confiar em mim. Clay? Espero que o seu rapaz não me faça esperar como você. Desculpa, cara. Tive que ajudar um amigo. Você não é o Max que eu estava esperando. Não? Não, veja, eu estava esperando o Max de Lompoc. O Max de Lompoc faria melhor do que chegar atrasado. Por que não vai procurá-lo? Talvez devesse fazer seu trabalho de casa. Tenha um bom dia. Espere aí. É isso? Eu te digo que pagarei pela prontidão, e você só vai embora? Eu evito dor de cabeça. Meu amigo, muito em breve, você não vai ter muita escolha a não ser lidar conosco. E digo isso da maneira mais amorosa possível. Bem, o que eu quis dizer é evitar dor de cabeça aqui é você. Porque meu cara não vai cooperar com você, se for até ele dessa maneira. Muito bem, olha. Vamos rebobinar. Vamos começar de novo. Eu estou precisando de mão de obra confiável. Sua reputação de fornecer mão de obra de qualidade é impecável. Ele é o melhor. O que é seu preconceito? O que você faz não interessa a ele. Ele vai ao ponto A, ao ponto B, com velocidade e paz. E se não for pacífico? Não te deixará para trás e talvez salve a sua vida. Carros blindados, invasões domésticas, interceptando os senhores da droga? Relação de preço. Ele não vai recuar, não vai denunciar, nem não herdará os seus inimigos. O que diabos isso deveria significar? Significa que se jogá-lo ao fundo da piscina, quem vai se afogar é você. Ele é um super-herói? Ele usa uma capa? Relação de preço. Obrigado. De nada. Então, quando você abre? Por quê? Só tô curiosa. Vou quebrar suas pernas se te pegar naquele bar. Tô tentando conversar. Sim, certo. Encontrei um local. Só tenho que conseguir o cara certo para dirigir o local. Pai, eu posso ir pra Paris? Uau! Sim, vamos direto ao assunto. Agir como se você estivesse interessada no que estou falando e depois vir com Paris é muito mais charmoso. Você gosta disso? Não. Não tanto quanto eu gosto de dizer não a Paris. Ah, por quê? A Dina vai, eu deveria ir. Seria bom pra minha evolução criativa. Sua evolução criativa? Sim, cultura. Você sempre diz que a melhor maneira de aprender sobre o mundo é viajando.
Eu não digo isso, sua mãe sim. Ah, por favor, eu prometo que se você me deixar aí, eu só vou tirar 10. O que ela disse? O que ela poderia dizer se já pagou minhas passagens? Você deveria ser minha advogada. Ok, eu vou. Por favor, deixa eu ir. Ei, tem certeza que não quer uma 9mm? Vou te arranjar uma Glock. Com todos esses filhos da puta sem pagar, ainda está pegando fogo. Eu vi uma trava. Deve ter sido uma merda de munição. Ei, você quer que eu o siga? Não. Tem certeza? Sim, obrigado. Estou bem. Oh, ei, eu acho que eu consegui algo. Tem uma garota que eu conheço que está namorando um cara. É dono do próprio dispensário. Estão fazendo uma grana preta no mercado negro. Fazendo a maldita matança. Sabe onde quero chegar com isso, não é? Ele tem um monte de dinheiro. Sim, mas é um Brooks e Myers. Isso leva tempo. Exato. Ei, eu poderia abrir um cofre, mas Brooks e Myers, essa merda leva um tempo. O que está acontecendo com a garota? Ela está metida nisso? Sim, por uma comissão. Quão boa é para a distração? Não tenho certeza. Ela tem um aniversário, ela tem um bônus, quarto livre, um jantar. Ok, então armamos um acidente e o levamos embora. Muito bem. Muito bem. E quanto ao edifício? É uma porta de aço, mas ela me deu o código do alarme. Então, entramos direto. Tava implorando para ser roubada. Por que nós? O que quer dizer? Por que não faz isso sozinho? Não vale totalmente a pena isso. Além de que eu preciso de alguém que eu possa confiar. Eu não vou sair de lá sem ele, cara. Você me deixa acordado até muito tarde. Por que não falta a escola e passamos o dia juntos? A chefe não pode faltar à escola. Eu tenho um monte de reuniões hoje. Cancele elas. Será divertido. O tempo livre só é divertido se você trabalhar para ele. Eu gosto de trabalhar. Gosto da estabilidade. Eu também já me diverti com você, mas... é hora de voltar à realidade. E a realidade é? A realidade é o futuro. E nós realmente não temos um. Por conta do meu trabalho? Ray, não é um trabalho. É uma bomba relógio. Eu trabalhei muito pra ver minha vida explodir. Tchau. Espera um pouco. Facilite pra mim, Ray. Oh, por favor, me diga que você os pegou, porra. Não te deram nada? Sim, mas eles me deram 10. Malditos 10. Comi todos eles antes mesmo de chegar em casa. Cara, essa merda dói, porra. Já foi baleado? Não. O que disse a ele? Falei que ela atirou enquanto eu tava limpando ela. Disse a ele? Sim, disse a ele que tava na minha garagem. Nós não fomos atrás dessa cadela. Contamos nossas estrelas da sorte. É só isso? Nós quase morremos e você quer deixar pra lá?
O que ganha se me matar? Satisfação? Veja, nunca entramos pela porta. Se quiser dar outra chance a esse cara, tudo bem. Matar uma mulher por dinheiro, isso não vai funcionar. De onde você vem com todas essas malditas regras? Você está preocupado com o quê? Consciência pesada? Eu tenho um código. Arranje um que não precisará de consciência. Ei! Sonei! Ei, filha da puta, onde esteve, cara? Sinto saudades, irmão. É bom te ver, mano. Eu estava em seu antigo bairro na semana passada. Bom, então deveria ter me procurado, eu teria tomado conta de você. Eu estive lá por um dia em negócios, entrei lá e saí, foi isso. Não se preocupe. Ei, escute, você trouxe? Sim. Acha que vai precisar? Não, eu não vou precisar, mas sabe, é bom ter. Ok. Ei, te agradeço por aparecer, cara. Meu primo deveria fazer essas coisas comigo, mas o otário começou a fazer todos os tipos de desculpas no final, então obrigado. Certeza que não precisa? Não, ele só conhece o cara melhor do que eu, é só isso. Estou bem. Pô, odeio isso, cara. Você pode acreditar na merda que eles estão fazendo com essa formação estúpida? Que diabos estão pensando? Do que está falando? Os Mets. A porra dos Mets. Os Mets. Ah, cara, me desculpa. Minha cabeça está em outro lugar, sabe? Você está bem? É, tô bem. Eu só tenho um pouco de adrenalina rolando, é só isso. Eu tô bem. A que ponto você conhece esses caras? O que sabe sobre eles? O que é pra saber? Eles são gregos, porra. Eles vão entrar e dizer tipo, ei, deuses! Todo mundo vai se entregar, não se preocupe, vai ser divertido. Você tem que entrar e dizer oi. Não, eu não quero fazer isso. Tem certeza? Merda, olha, venha tomar um cuzo. Dispara a merda um pouco, isso só vai levar um minuto para eu lidar. Você não tem que sentar-se no carro. Não é uma visita social, mano, isso é negócio. Eu entendo, ninguém disse que é uma visita social. Eu dirijo. Muito bem. Escuta, você é o táxi mais caro que eu conheço, ok? Então dirijo. Você me chamou, amigo. Ok, bom, não podemos ser amigos? Minha nossa, eu tenho uma ex-mulher para isso. Só estou brincando com você, ok? Ei, escute, desde que eu tenha você a noite toda, ok? Está drogado? Não, você não terá, ok? Eu te levo do ponto A ao ponto B. Esse é o seu negócio. Ok, escuta. Quando os negócios terminarem, estaremos em casa, ok? Ok. Preparado, certo? Ah, porra. Está preparado? Sim, eu... Sim, para tudo. Do que você está falando? Quero dizer, tudo tem que estar preparado. E se esses caras são policiais e você não os conhece? Você está entrando lá e não pode ter sua identidade com você. Você não pode ter seu... Se você tiver seu celular com você, você abre toda a sua vida para ele. Pense nisso, você tem sapatos de couro italiano. Vocês são bons, você não gosta dos meus sapatos? Não para correr. Sabe de uma coisa, Ray? Você me fez pensar, cara. Você vale cada centavo que eu estou pagando. Confia em mim. Eu fico grato. Você não tem que se preocupar com nada. Eu te amo, porra. Não me olhe estranho, eu posso dizer que te amo. Tudo bem, eu sei. Pode estar brincando comigo, é tudo que você tem? Isso é uma Magno 357, você quer chamar a atenção de alguém? Atirem alguns com essa, ok? Não vai travar com você, é super confiável. Ei, confiável como você, certo? Onde tá meu dinheiro? Eu estou brincando, porra. Ei, escuta, não se preocupe com isso, eu dou conta, eu já volto.
Vai. Merda, eu fui atingido. Como posso saber? Eu estou bem. Você está longe de estar bem. Que merda aconteceu? Ei, Ray, não comece a me chatear com a porra do chapeuzinho vermelho, ok? Vamos, meu homem. O que aconteceu? Ei, eu estou vendo. Eles estão vindo nessa direção. Estão atrás de nós. Encoste, deixa eu sair. O que você está deixa falando? Deixa eu sair. Tenho que pegar esses malditos caras e matá-los hoje à noite. Não, eu cuido disso. Encosta. Eu cuido disso. Assim eu posso tirá-los das suas costas, ok? Deixa eu louco sair. Louco pra caralho, cara. Eu cuido disso. E deixa eu sair. Desculpa. Você não fez isso, não foi você. Não se preocupe com isso. Veja. Não me pague por essa. Não é assim que funciona. Eu tenho umas palavras para esse palhaço. Só relaxa, está feito. Nós temos tantos negócios, melhores negócios a caminho. Não precisamos dessa porcaria. Precisa de dinheiro. Não fica se prendendo a detalhes, cara. O que está acontecendo? Tem algum problema? Me conta. Não, estou bem. Eu tenho um estilo de vida. É caro e gosto da minha vida. Sabe, o dinheiro traz sim felicidade. Amém? Mas esses caras não podem fazer negócio honesto. Então vamos ficar no nosso gramado. Olha, nós somos os cowboys, mas não somos os índios. Nós somos o cavalo, ok? Bem, falando nisso, eu tenho um cowboy pra você. Caras sendo mortos por um pacote de macro. O quê? Comida. Quanto custa um saco de farinha? Faz quantos pães? Eles provavelmente poderiam só dar isso. Mas eles dão? Não. Do que você tá falando? Prisão. Criou um mercado negro baseado na fome. Malditos caras famintos que vão se endividar por alguma comissão. Os homens são mortos porque querem algo pra comer. Você tá se tornando político demais pra mim. É simples, cara. E não é a hora de fraquejar. Tem que descobrir quem você é. Um círculo não morre um quadrado. Você tá cheio dessas. Você é o que você será. Você sai da caixa de uma certa forma. Isso é quem você é. Então pessoas não podem mudar? É o que tá dizendo? Troca a roupa. Melhora a casa. Melhora o carro. Mas o seu interior... O que faz funcionar? Não. Você só nasce um idiota. Basicamente. Mas eu prefiro chegar a um acordo com a minha realidade. Eu vou precisar de um tradutor. Todas essas pessoas... cometeram um erro, pensando que há alguém lá fora que realmente se preocupa com elas. Quanto mais cedo elas perceberem que não tem, elas estão livres. Eu não dou a mínima. Você não se importa, não? Eu não. Eu não me importo mais. Eu só quero. Estou feliz por estar indo bem. E você está bem? Ótimo. Eu gosto disso.
hoje à noite? Nada. Isso sou ótimo. Que tal em uma hora? Muito bom. Você nunca cozinha? Não assim. A pessoa que me apresentou ao seu pai estava dizendo que ele tinha uma reputação realmente forte. Depende de quem você perguntar. Não quero falar sobre isso? Não me interessa. Eu conheço como outra pessoa. E vamos nos conhecer novamente agora. Só para que você saiba. Só para que saiba, significou muito mais você ter recebido a mercadoria do que ele ter sido atendido. Isso é porque ele é orgulhoso. Ele tá ficando comigo por um tempo e ele se sente culpado por isso. O que não faz sentido, porque eu tenho um bom emprego. Eu tenho uma bela casa, ele pode ficar comigo o tempo que ele precisar. Você não quer viver às custas do seu filho, eu entendo. Você tem filhos? Eu tenho uma filha. E faria o mesmo. Você arriscaria tudo por seu orgulho, quando tudo que ela quer é que você esteja lá? Tudo o que minha filha quer fazer é ir para Paris. Lévia? Não quer ir comigo, quer ir com as amigas. Não pode culpá-la. Você já foi? Não, ainda não. É lindo. Então você não faz nada além... Não, eu só dirijo. Você é tipo um motorista especialista? Não é como se existisse uma escola que você vai para isso. E quando você começou? Comecei dirigindo carros de batida. Isso parece contraproducente. É. Se você fizer o que esperam de você, você vai ter uma carreira bastante curta. E o que se espera de você? Se há polícia, há uma emboscada. Você bate neles para que o carro principal possa fugir. E graças a Deus eu nunca tive que bater em ninguém. Bem, o que aconteceu com a mãe da sua filha? A mãe da minha filha, ela assumiu mais do que ela escutaria. Se ela tivesse perguntado, você teria contado tudo a ela? Estou contando a você. Sempre achei estranho meu pai o dia inteiro em casa e os pais dos meus amigos não. A minha filha pensa que eu vendo imóveis. Mas essas pessoas sabem o quê? Entram em contato quando precisam de um motorista? Não, não funciona dessa forma. Eu tenho um cara. Um namorado? Sim, eu tenho um namorado e ele é muito bonito, espertalhona. Não, sério. É mais como... É como um gerente. É um mediador? Ah, olha para você com os jargões. Ah, entendi. E o que seu mediador alguma vez o entregou? Eu espero que não, mas você realmente nunca conhece ninguém até que algo dê errado. Esse é seu mantra? Você faz muitas perguntas. Sim. Qual é o seu status? Meu status? Meu status é livre de dramas. E você? O mesmo solteiro. A menos que você me queira mostrar Paris. Você tá por todo lugar. E sem ofensa, eu não tô tentando viver minha vida como minha mãe. Eu gosto de planejar meu futuro e os criminosos não podem. Quem está por todo lugar? Qualquer pessoa naquele escritório que você trabalha pode ser atropelada por um ônibus amanhã. E se eu não quiser mais fazer isso, eu poderia parar imediatamente. O coração do meu pai não ficou mal por causa da sua dieta. Era o estresse. Tem que ficar aqui? Não pode ir para minha casa? Vai com calma, tigre. Muito obrigado pelo jantar. Gostei muito da sua companhia. Talvez possamos fazer isso um outro dia. Ok. Ok. Boa noite. Boa noite. O que houve? Eu tava jogando pôquer ontem à noite. Conhece Pete, o grego? Sim. Ele sabe o que tava fazendo o nosso negócio. E o que Sunny tava fazendo dele. Certo. Então eles querem que você os traga. Não fazemos isso. Bem, isso foi o que eu disse, mas... Ou é pagar ou lutar.
Então, sigo sua deixa nessa pra fazer o que quiser. Essa não é a primeira vez que isso acontece. Por que você está na ponta dos pés ao redor deles? Eu devo ao grego. Como deve alguém? Não é dinheiro. Porra. Eu lamento. Lamento por você. Eu não vou fazer isso. Eles podem ir procurar Sony e fazer o que quiserem com ele. Não vou pôr ele para dormir para eles. Você só pega esse cara, que nem conhece, pro seu parceiro. E ponto final. Fala o que tá pensando. É como uma maldição, está bem? Eu estava falando disso outra noite com alguém. Eu nunca passei uma noite em um armazém ou em um hospital e não tenho inimigos, sabe por quê? Porque não quebrei minhas regras. Eu vou cuidar disso. Como? Pegando a porra desse cara e trazendo a cabeça dele pro grego. Ele não irá com você. Esse é problema meu. É o meu negócio. É o meu código. Você é meu amigo. E aí, gostoso? Cara, se não for bom o suficiente para me dizer ao telefone, então tem que ser muito, muito... Ah, é muito. Bom, deve ser muito bom ou muito mal. E tirando do cheiro de água de colônia neste carro, vai ser uma boa noite. Espero que sim. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você conhece maconha? Sim, sim, claro. Ok. Eu tenho esse cara. Ele é um comprador. Ele quer conseguir um caso agora, mas tem que ser gas. Gás, todo mundo quer gás, certo? Eu não conheço gás. Ah, amigo, é só um tipo. Eu sei disso. Só estou dizendo que se eu o ver, eu não sei a diferença. Quando você o pegar, você o coloca na palma de suas mãos e cheira, e vai cheirar a pinheiros. Tudo cheira a pinho pra mim. Mas você sabe para o que está olhando, certo? Então venha comigo e confira. Se tudo estiver bem, o cara compra e eu posso te conseguir 25 centavos o clipe. O que acha? Bom, sim, parece ótimo. Agora? Agora. Vamos nessa. Diabo, vamos fazer isso agora. Caralho, é uma boa hora. Eu tava realmente me preparando pra me mandar daqui. Onde está indo? Ah, sabe de uma coisa? Estou indo para a República Dominicana. Essa coisa que fizemos está gerando muito rumor por aqui. Fodam-se eles. Olha, não estou surpreso, ok? Esses caras querem pegar. Todos que querem ficar grandes. Você só tem que descobrir quão sério é isso. Eu sei. Eu conheço algum desses caras. Eles vivem de seus próprios representantes hoje em dia. E é sempre bom relaxar e fazer uma pausa de vez em quando, descer a plantação, fumar um charuto. Na verdade, eu tô alinhado com uma maldita carga de charutos chegando. Você deveria vir comigo nessa. E eu quero algo assim? Ah, sim? Ah, isso é uma coisa de cultura, eu gosto disso. Ah, muito bem, vamos fazer isso. Ok. Ei, vamos fazer isso. Castus! Quero que esse homem sinta. Ele colocou o ovo na minha cara. Você tem que ficar quieto. Ele tá dormindo bem ali.
Eu mereço que ele me dê uma surra. O que há de errado com você? Eu só... acabei com tudo. Arruinei tudo. Do que você está falando? Eu costumava ser bom nisso. Eu era bom nessa vida. O que aconteceu? Eu fiz com que alguém morresse. Dirigindo bêbado ou... Não. Quebrei minhas regras. Você não tá falando nada com sentido. Eu fudi tudo. Shhh. Me desculpe. Não deveria ter vindo aqui. Eu deveria ir, me desculpe. Não, pare. Pare. Você não estará entrando e saindo da minha casa nesse momento. Isso não faz sentido nenhum. Conte-me o que aconteceu. Eu nunca entreguei ninguém, ok? Eu nunca traí um cliente. Essa noite, eu levei um homem para o qual eu trabalhava para ser morto. Eu sou um Judas. Agora sou um maldito Judas. Bom dia, Billy. Bom dia. Café? Não, obrigado. De nada. Maya me disse que você passou por aqui na última noite e teve uma noite ruim. Sim, eu tava chateado. Foi só uma noite muito ruim. É bom, você estava lá pra mim, quando eu tive minha noite ruim. Mas sabe, eu tenho que te dizer, eu não me sinto confortável em misturar negócios com família. Eu entendo. E isso só começou, mal começou. Então, se disser que devo parar, eu paro. Não, estou falando dela. O que você diz é válido de homem para homem. Eu só acho que é uma má ideia, porque você realmente não conhece a Maya. Ela não é como nós. Talvez eu... estou só gravitando em direção a algo bom. Para todo o nosso bem, eu só acho que você deveria manter distância. Ok. E aí? Tem tido sorte até agora. Pessoas falando, tanto quanto você. Não tem noites como essa. Odeio dizer que não será a última. Isso é como um longo caminho ao redor do Feng Shui? Obrigado. De volta aos negócios. Ei, e aí, Ray? Como você tá, cara? Aqui, vamos nós. Eu tô feliz que ele me confia o dinheiro. Acabei de descobrir que vou ter um filho. Parabéns. É a melhor coisa que vai te acontecer. Obrigado, amigo. Ei, cara, você tá bem? É. Só tem uma dessas semanas. Temos que sair daqui, cara. Essa vida... custa muito caro. Custa menos. Mas eu só quero dizer que eu realmente te agradeço. E eu sei que você é o tipo de cara que jamais vai foder um amigo. Não penso demais. Tudo bem, tchau. Se quiser trabalho, eu tenho. Eu quero. Eu preciso. O que posso fazer? Você já está fazendo. Eu só estou colocando muito dinheiro em um lugar que acabei de comprar. Bem, tem uma equipe que acaba de voltar do armazenamento. Lembra do Dick Crane? Conhecia o Dick Crane. Sempre mantive esse cara à distância de um braço. Não foram eles que entraram naquele tiroteio com os albaneses? Sei que ele morreu. Ouvi dizer. Bem, sua equipe está se mandando. E aí, então vamos ver um monte de notas velhas de $100 na rua cheirando a naftalina? Acho que eles não esconderam nada. Acho que estão tentando causar uma impressão. Ok. Eles sabem perceber a qualidade de um motorista. Então, é por isso que vamos cobrar um prêmio. Bem, o que eles pretendem fazer? Eles dizem que estão comprando e querem alguém para vigiar a rua. Mas você não acredita nisso.
você me escreve uma única letra, se forem estúpidos. E eu vou pra cima deles com a galera. Então você é meu táxi especial. Ao seu serviço. As coisas são tão mais rápidas hoje em dia. Carros? Não, cara. Da última vez que estive nas ruas, não podia assistir um filme no celular. Sim, há muitas câmeras por aí agora e você tem que ser mais cuidadoso. Haverá sempre uma nova cilada. E sempre haverá uma maneira de contornar isso. Você tem o que queremos? Sim. Estão carregadas? Sim. Nossos novos vizinhos. Aqui estamos nós. Mantenha todos quietos. Eu vou encontrar alguém para abri-la. E se eles não puderem? É uma longa noite para todos. Eu não vou sair de mãos vazias. Você consegue abrir um cofre? Não, esse é o seu plano. Eu vou enfiar minha arma na boca de alguém e usar a cabeça dele como silenciador. Esse é o meu plano. O que há no cofre? Se é ouro, diamantes, vamos buscar ferramentas de corte. Se eu queimar e houver dinheiro, só restará um monte de cinzas. Estou saindo daqui, sem paradas. Você fala demais! Vai se fuder, vai! Meu nome é verdadeiro. Bom trabalho, apressado. Não importa muito agora, não é mesmo? Nós somos vistos. Temos que trocar de carro. Por isso que contratamos um profissional. Caso contrário, estaríamos em uma perseguição. Tenho certeza pra caralho que estaria algemado agora. Bom, talvez não no início. Provavelmente teria matado alguns. Eu me mataria se não tivesse. Nunca. Eu adoro livros. A ideia de ficar sozinho no sossego por anos parece ótima. Bem, acho que vejo o quanto posso contar com você. Primeiro de tudo, você é um bicha por dizer isso. Sem ofensa. Em segundo lugar, você não pode contar comigo. Eu não te devo merda nenhuma. É bom saber. Thank you.
Onde está seu homem? Cara, ele está morto. Ei! Senti sua falta. Eu senti a sua. O que houve? Eu só tive uma longa semana. Eu queria ver o seu rosto. O que aconteceu? Só coisas do trabalho, pessoas. Também. O que aconteceu com essas pessoas? Só não fazendo o que eles disseram que fariam. Posso te contar o que aconteceu? Me diz. Ok, então, sabe como eu queria ir pra Paris? Eu queria ir com a Dina. Quer comer alguma coisa? Podemos só conversar? O que é de errado, baby? Posso só falar? Vai. Ok, então. Dina tem feito todos esses planos comigo. Ela queria que eu conseguisse um cartão, pudéssemos usar durante a viagem. Ela disse que me daria dinheiro pra pôr na minha conta. Espera, vamos. Só deixa eu falar. Por isso tenho estudado tanto. Qual deles é o melhor cartão? Qual deles tem a melhor recompensa? E sabe por que ela queria que eu conseguisse? Para roubar você? Esse cara com quem ela tem saído. Quantos anos ela tem agora? Pai. Ela quer fugir desse cara. Ela descobriu que ele é um criminoso. Ela pensava que sua família tinha dinheiro. Ele faz seus próprios cartões, por isso que ela tem aquela bolsa e aqueles sapatos. Então o que fazer cartões de créditos tem a ver com ela? Você nem se importa que eu estou te dizendo que ela roubou cartões de crédito? Eu me importo. Não quero que ande mais com ela. Ela vai ser pega e você vai estar no meio. Eu não faço nada. Durma com cachorros e você terá pulgas. Já ouviu isso? Você acredita em mim? Se você diz, então acredita em você. Esse cara, o namorado com os cartões de crédito, se está fazendo isso, está fazendo outras coisas, já esteve na sua casa? Não, nunca. Ótimo. Ele tem dinheiro. Ela me disse que ele tem um cofre cheio de dinheiro, mas agora ele está com medo dele. Ele compra a ela todo tipo de joias daquele cara que compra coisas dos rappers. Me escute. Dispensa ela. Ela é minha amiga. Amigos estão superestimados. Ok, daqui a alguns anos você vai vê-la em algum lugar e você vai virar a cara. Por que tem que ser assim? Desculpe, querida, mas é assim que as coisas são. As pessoas mudam. Você vai mudar também, mas para melhor. Somos amigas desde que eu tinha 12. Oh, são longos 5 anos. Tá bem? Olha, você vai conhecer pessoas melhores. Pessoas que nunca namorariam um cara como ele. Que droga. Não, ainda não é uma droga. Quando ela for apanhada e tudo desmoronar, então você vai saber o significado de droga. Eu quero que fique longe dela. Está bem? Esse cara fala muito bem de você. Esse cara é o psicopata da cidade? É, sim. É... Definitivamente tem uma data de vencimento, sem dúvida. Até lá, vamos chegar no dinheiro sem que... Você sabe. Eu tenho que jogar, eu acho. Eu só não sei se quero continuar com isso. Tem um garoto. Ouvi falar dele através da minha filha. Ah, um pouco próximo? O que é? Ele tem um cofre cheio, ou deveria ter. Nunca se sabe até ver. Eu tenho que achar um atalho para fazer isso. Eu não sei sobre isso. Bem, quando saber, você me avisa. Porque eu tenho uma entrega para você. Se quiser. Me diz. Bem simples, é... 20 chaves, 5 hacks, deixa e vaza. Sim. Sim? Sim. E sim, o rapaz também. Tem certeza? Sim. Se vai ser alguém, devemos ser nós. Beleza?
Sim. Ei, Ray. Exatamente. Sim. O que houve? Eu tô indo. Pare em algum lugar seguro e espera por mim. Explica. Eu ouvi algo estúpido. Pode ser uma marca. Clay teve uma chateação com seu parceiro. Você deve estar brincando comigo. Que se fodam. Tudo bem, eu não preciso de você. Vamos sair para a entrega. Veja a bolsa, veja se tem um rastreador. A bolsa está sob uma reserva. Tudo bem, aqui vamos nós. O quê? Sim, estão aqui. Estou na Avenue Way, rumo ao 16º andar. Tá bom, eu tô indo. Estou indo. Eu levarei até você. Sabia que vou ficar doente? Você passou um sinal vermelho ali. As pessoas andam por todo lado aqui. Devagar, porra. Tá tudo bem? Fui encostado. Eles viram a polícia. Eles... Abortaram? Abortaram. Eles abortaram eles. E você tá bem? A polícia me parou e era a garota com quem eu tinha saído. E você não sabia? Do que ela sabe? Nada. Ela não sabe de nada. Surpresinha. Eu odeio surpresas. O que significa? Significa que só porque você salvou a vida do meu pai, eu vou olhar para o outro lado. Só isso? Você me disse em confidência. Vai ficar assim? Não entendo errado. Se você sair pelaquela porta trabalhando e eu estiver em serviço, eu vou te deter. Tem que ser alguém. Escute isso. Uma filha dorme melhor quando ela sabe que, se ligar, o seu pai estará lá. Está certa. Não é uma revelação. Ninguém fica só de pé nessa vida. Sabe que por um momento louco eu cheguei a pensar em você no meu futuro? Viu o garoto? Sim. Olha isso. É definitivamente um duplo. Sim. Seu pai, na vala, Ringo vende pra eles. Ringo o porco? Quer um Rolex? Liga pra Ringo. Quer uma modelo de roupa íntima? Não ligue pro Ringo. Bem, acho que isso torna mais atraente, certo? Aquela loja de penhores está caindo. A noite passada foi muito perto, Max. Da policial namorada? Não. Bem, esses caras são personas não gratas.
Não parece ser o suficiente. O que quer fazer? Quero um pouco de temor a Deus. Os caras acham que podem nos derrubar. Quem mais o fará? Não dá pra deixar um review pros criminosos. Me arranje um endereço. O que vai fazer? Vou deixar um review. Ray. Não está tudo bem. Você não tem que se preocupar com isso. Você não é quem toma o tiro, certo? Eu sou o motorista. Você é quem aperta a mão e beija os bebês, tá bem? Ok. Está bem? Está bem? Bem, não está bem, Max. É aqui que você me diz, você está certo, Ray. Vamos mostrar a esses filhos da puta. Tá certo, Ray. A vingança é nossa. O que estava naquela agulha? 20 doses de ácido. Isso é... Isso é vingança, Ray. Ray, sabe que são difíceis as automáticas. É por isso que estou aqui. Você está aqui porque sou o seu infiltrado. Um coldre de ombro, sério? Quero uma turrete para combinar com isso? Quem é você, Steve McQueen? Já tentou sacar uma arma de suas calças enquanto está dirigindo? Quando está certo, está certo. Por que não algo mais rápido, com mais balas? Pela mesma razão que eu não uso carros rápidos. Não preciso deles. Preciso de algo que não vai travar. Mas sim algo para o caso de eu ser encurralado. Isso está perfeito. Sim. E aí, como vai, chefe? Dirigindo bem. A caminho deles. Talvez eu deva seguir. Não gosto da maneira como isso soa. Só sendo cuidadoso. Paranoico. E esses caras são muito confortáveis na prisão pra mim. Nos encontramos para uma bebida. Até mais tarde. Isso é grande, cara. Como vai manobrar se tivermos que correr? Como que vamos fugir, certo? Vou usar peso se tivermos que abater algo no caminho. O cara é um profissional, Butch. Sente-se e relaxe, ok? Estaremos lá em 20 minutos. Você não deve ficar mais de 10 dentro. Você tem um bom negócio nisso. Você pode sentar-se aqui no ar-condicionado enquanto saltamos no fogo. Somos todos iguais aos olhos da lei, meu amigo. Alguma vez já fez assalto à mão armada? Eu não beijo e conto, amigo. Para o espetáculo, motorista!
Está bem. Eu recebi uma bolsa de entrega de alimentos e vou colocar as armas lá dentro. Talvez um de vocês vá até a porta. Cuidamos disso, treinador. O que tem planejado? Nós não beijamos e contamos. Você deve estar brincando comigo. Entre no carro. Não. Entre no carro. O que estão fazendo? Só dirige. Traga-me o Max. O que aconteceu? Você não vai acreditar no que aconteceu. Dina. Sim? Ela estava na casa daquele cara, quando eu estava ali contando. Eles foram assaltados e mataram o pai dela. Ah, oh, meu Deus. Ela tava lá. Eles levaram ela pro carro deles. E rolou tiro. Quem? Os bandidos. Eles estavam lutando uns contra os outros no carro. Ela quase levou um tiro. Como ela está? Péssima. Ela perdeu a audição e pode não voltar. A polícia tá tentando identificá-los. Mas ela está assustada. Ela deveria estar. É perigoso. Está ficando louco lá fora. Estou feliz por não ter estado lá. O que agora? Éramos irmãos. Ele cumpriu 10 anos. Poderia ter escapado sem cumprir pena. Tudo o que ele tinha que fazer era dizer meu nome. 10 malditos anos. Do que tá falando? Aquele pedaço de merda que você nos tramou. É, ele deu uma de todo virtuoso conosco. Matou meu melhor amigo. Quase me matou. O que aconteceu? Você tá surdo, porra!
Ah! Agora ele está, porra. Eu pago! É, você vai. Mas primeiro você vai vê-lo morrer. Posso fazer uma pergunta? Sim, claro. Quanto teve que dar o cu para esses caras te pagarem? Max.